Aqui é 5. É o trem do dando do trem bala. TVC, você aqui. Aqui, Rádio Povo CBN, AM 1010, coladinha feita irmãs siameses. Olha aqui. Uma no olho e a outra no ouvido. Vem aqui para o trem bala. Trem da tapioca, não. É nada de tapioca, não. É pau e muito pau. Elogia, elogia. Não é para elogiar, não é elogia. E fim de papo. Renilson, e o perfil do Ceará para hoje, ele vai insistir com o Bergson, Renilson. Olha, apenas uma modificação, sinalizou o técnico Enderson Moreira. Não coloca o Rick, nem tampouco o Leandro Carvalho. Ele vai com o Matheus Gonçalves, vai dar oportunidade para o Matheus Gonçalves. Diogo Silva é o goleiro, a zaga é a mesma. Samuel, Luiz Otávio, Valdo, Carleto, Fabinho, Ricardinho e Galhardo no meio campo. Na frente, Matheus Gonçalves, Bergson e Fernando Sobral. Passa adiante. Homem mal! Bala, frei, bala! Tem técnico que tem a cabeça dura. Ele vai insistir com o Bergson, com o Fernando Sobral. É o fim da picada, meu Deus do céu. Robson intervém antes que enterre esse time. É ou não é, homem mau? Eu não queria ser presidente do Ceará, não. Porque se eu fosse presidente, primeiro, é pra ganhar, porque lá o Vasco tá liso de verniz. Liso de verniz numa crise sem tamanho. Mais do que eu, talvez o Cruzeiro. Eu escalaria presidente Romário Neres. Pão. Tá bom assim? Passa adiante. Tá vendo aqui a viagem de hoje do Trem Bala? Tem de tudo no Trem Bala, mas tem principalmente você, passageiro do Trem Bala, aqui no canal 5, ó, o número mágico, com mais 5, 10, Rádio Povo CBN, AM 1010, passa adiante!